Eu vou contar-lhe a história de um homem que estava há 38 anos a sofrer, sentado à beira do tanque de Bethesda. Não havia ninguém pra lhe socorrer, mas Jesus Cristo dele se aproximou. Queres tu ficar são? O mestre assim perguntou. Disse o homem: não tenho ninguém por mim. E Jesus disse: estou aqui. Levanta e anda. E ele andou. Quando Jesus chega, um milagre acontece. Se o crente der sempre ao Senhor um exaltar, e vai orando, vai gemendo e cantando, pois sabe que a vitória ao tempo certo chegará. Eita, povo abençoado de Jesus. A paz do Senhor, bom dia. Bom dia, pastora Jocenete. A paz do Senhor, pastor. Bom dia, bom dia, bom dia, povo de Deus. Eita, glória. Assim, família, olha, pão da vida. É sim, obrigada, Jesus. É. Obrigado por mais um dia estar aqui, ó, contemplando a grandeza, as maravilhas, os cuidados que Deus derrama sobre a minha vida e a sua. É verdade. Bom dia, Jesus. Obrigada, obrigada, obrigada. Bom dia, Senhor. Eu te amo. Eu te amo, Jesus. Eu também, Jesus. E a desse você jeito. Também. É. Outra coisa, irmãos, é... Qual é o tema de glória, hoje? Só recebe milagre quem crê no poder de Deus. Em tudo da glória. É. Olha só. Vai recebendo agora a palavra que nós temos para a sua vida agora. Essa palavra vai falar sobre milagres, coisas tremendas que Deus tem para a sua vida. Nós sabemos do poder de Deus, sabemos o quanto Ele é grande, poderoso e o que Ele é capaz de fazer por cada um de nós. Veja só, analisa comigo agora. Se Deus deu seu filho Jesus, seu único filho, imagina o que é que Ele pode dar por nós. Aleluia. Imagina o que é que Ele pode fazer por nós. Que essa mensagem vá ao encontro de corações tristes. E é por isso que nós estamos pedindo que você compartilhe. Porque às vezes você coloca num grupo de família, coloca num grupo que você participa dele de oração, e você nem sabe que lá do outro lado Deus vai estar usando essa palavra para impactar vidas. Prova de amor, né, pastor? É. A palavra de Deus nos diz que Deus fez muitos milagres. E os milagres são para ajudar os seus filhos. Ele mostrou o seu poder, que não existe no mundo nenhum poder como o dele. O nosso Deus, ele é imutável, ele não muda. Ele continua tendo o mesmo poder que teve na criação do mundo. Não há nada que possa impedir ou limitar o poder de Deus, nada. Agora, houve passagens na Bíblia em que Jesus questionou até os seus discípulos que caminhavam com ele e viam tantos milagres, e algumas pessoas, sobre esse crer. Eu só posso receber se eu crer. Eu só posso receber se eu tiver essa crença, essa convicção. Veja o que diz o Evangelho de João, capítulo 20, versículos 29 a 31. Então, Jesus lhe disse: porque me viu. Você creu? Felizes os que não viram e creram. Jesus realizou na presença dos seus discípulos muitos outros sinais milagrosos que não estão registrados neste livro. Mas este foi o escrito para que vocês creiam que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e, crendo, tenham vida em seu nome. Você Aleluia. Viu aqui? Jesus realizou na presença dos seus discípulos muitos outros sinais milagrosos. Aleluia. Que não estão registrados neste livro. É por isso que tem gente: eu só creio no que está escrito na Bíblia. Calma, meu irmão.
A Bíblia é a palavra inerrante, é verdadeira. Você tem razão, tem que crer no que está escrito. Agora não esqueça que Jesus não só realizou os 25 milagres registrados na Bíblia, não. Jesus realizou milhares de milagres. Coisas grandes que Jesus realizou. Olha aqui, Salmo 77, 14. Tu és o Deus que realiza milagres. Mostra o teu poder entre os povos. Eita, glória. Aleluia. Deus, ele tem o poder de realizar milagres tremendos. E vidas têm recebido essa palavra de Deus. Aleluia. E você sabe para quem Deus está falando hoje? Para você. Para você que às vezes está desacreditando, não no poder de Deus, mas porque se acha incapaz de receber o milagre de Deus. Porque eu sou falho, porque eu sou isso, porque eu sou aquilo, porque eu tenho errado, porque eu tenho falhado. Não. Não diga isso. Deus vai te abençoar para você continuar firme. Aleluia. Veja aí João 2,11. Este sinal milagroso em Caná de Galileia foi o primeiro que Jesus realizou. Revelou assim a sua glória e os seus discípulos creram nele. Jesus, aleluia, vai realizar milagres na sua vida para você, aleluia, crer. Ele faz coisas tremendas para você crer. Ele dá sinais do quanto ele é poderoso. Para você saber que Deus é Deus. E ele fez isso. Olha João 6,14. Depois de ver o sinal milagroso que Jesus tinha realizado, o povo começou a dizer: sem dúvida este é o profeta que devia vir ao mundo. Está vendo? Aleluia. Então tem muita gente duvidando que você vai receber a bênção, mas Deus vai fazer. Vai fazer para que as pessoas saibam que Deus existe e que ele é galardoador daqueles que o temem. Esse o temem. Não é morrer de temor, de tremor. Não. Obedece a ele porque o ama. Ele vai fazer coisas grandes na sua vida. E as pessoas vão perceber o quanto Deus te ama. O quanto Deus quer bem a você. E você está pensando que aqueles que não creem em milagre não desgostam de Jesus? Sim. Jesus, ele fez milagres em alguns lugares que as pessoas não acreditaram e não deram importância, não agradeceram e ele ficou triste. Veja aqui Mateus 11, versículos de 20 a 24. Então Jesus começou a denunciar as cidades em que havia sido realizado a maioria dos seus milagres, porque não se arrependeram. Ai de você, Corazim, ai de você, Betsaida. Porque se os milagres que foram realizados entre vocês tivessem sido realizados em Tiro, em Tiró e Sidom, há muito tempo elas se teriam arrependido, vestindo roupas de saco e cobrindo-se de cinza. Mas eu afirmo que no dia do juízo haverá menor rigor para Tiro e Sidom do que para vocês. E vocês, Cafarnaum, será elevada até o céu. Não você descerá até o Hades se os milagres que em você foram realizados tivessem sido realizados em Sodoma, ele teria permanecido até hoje. Mas eu afirmo que no dia do juízo haverá menor rigor para Sodoma do que para você. O que Jesus está dizendo aqui serve para cada um de nós. Ele está dizendo: eu fiz milagres na sua vida e você não acredita. Tiro e Sidom não valorizaram o que Jesus fez. Não se arrependeram dos seus pecados, não pediram perdão a Deus. E Jesus está dizendo: olha, no dia do juízo final, vocês vão conhecer quem é Deus na vida de vocês. Aleluia. Você sabe que em algumas cidades que Jesus foi, ele não fez muitos milagres porque as pessoas não tiveram fé. A incredulidade. Olha Mateus 13,58. E não realizou muitos milagres ali por causa da incredulidade deles. Em Nazaré, uma terra que Jesus amava, Jesus não fez muita coisa lá não. Por quê? Porque as pessoas não acreditavam. Via ele curando, via ele fazendo cego aleijado andar, cego enxergar, mas não acreditava. Então Jesus dizia: mas que povo do coração duro é esse? Eita glória. Olha o maior milagre que Jesus fez na vida de Moisés.
Êxodo 14, 21 a 22. Então Moisés estendeu a mão sobre o mar, e o Senhor afastou o mar e tomou em terra seca, com um forte vento oriental que sobrou toda aquela noite. As águas se dividiram e os israelitas atravessaram pelo meio do mar. Eita, glória. Aleluia. Em terra seca. Em terra seca, tendo uma parede de água à direita e a outra à esquerda. Eita, glória. Deus. Deus ainda a passagem faz, do Mar Vermelho é um dos milagres mais extraordinários de Deus. Isso tremendo, quer dizer, né? Que Deus abre porta onde não tem porta, é, pastor. Abre caminhos, glória, onde não tem caminho. É verdade. Para você passar e ser abençoado. É, você que tá amanheceu o dia hoje achando que está tudo fino, não tem porta, não tem caminho, Deus abre até onde não tem. Aleluia. A nossa oração hoje é uma oração dizendo: nós cremos. Eu creio, Senhor. Nós cremos no teu poder. Nós cremos na grandeza do teu reino. É, Paizinho. Nós cremos no teu amor que faz tudo pelo teu povo. Ah, Deus, nós cremos. Obrigado. No teu filho amado Jesus. Nós cremos, Deus, nas maravilhas que o Senhor tem derramado sobre a vida do teu povo. E nós estamos aqui exatamente pedindo que derrame sobre este povo que nos escuta agora as ricas bênçãos dos céus, as tuas recompensas, Deus. Enche o teu povo da alegria de te servir. Paizinho querido, que haja, Deus, uma inundação de bênçãos na vida desse povo. Aleluia. Abençoa, Pai querido, Deus amado, a cada um que tem nos ajudado nesta obra. Visita, com dízimos, com ofertas, compartilhando estes vídeos, levando a tua palavra a corações por este mundo afora. Eu peço a recompensa do céu para teus filhos e tuas filhas. Abençoa teus filhos e filhas, Deus. Ergue eles com poder e autoridade, Jesus. Dá a teus filhos e filhas bênçãos gloriosas em todas as áreas de suas vidas. Guarda a saúde deles, Deus. A saúde da mãe de família, do pai de família, Deus. Abre a porta de emprego, Jesus. Senhor, destrava aquela causa na justiça, Deus. Tira os filhos do pecado, tira o marido do pecado, Senhor. Tira a esposa do pecado, Senhor. Traz o arrependimento aos seus corações, meu Pai. Deus, o teu Santo Espírito é que nos mostra tudo. Aleluia. Oh, aleluia. A tua palavra diz que o Senhor não deixa enganado os teus servos e servas. Que o Senhor não deixa enganado aqueles que são teus amigos. Por isso estamos pedindo, clamando, Senhor, para que a tua recompensa caia sobre nós. Abençoa ricamente a cada um de nós. É o que pedimos e agradecemos. No santo e poderoso nome do teu filho amado, Jesus Cristo. Amém. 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 Aleluia. Deus é bom demais. Maravilhoso, poderoso, soberano. Com a permissão dele, a gente se encontra no culto lá. Compartilhe, inscreva-se no canal. Continue crendo. Incentive as outras pessoas a se inscreverem. Continue crente. Exatamente. Continue crendo e crente. É, porque a vitória é tua pelo sangue de Jesus. É verdade. Fica na paz. Deus abençoe a todos. Fica poderosamente. Beijo no coração de todos. E hoje tem ensino. É, hoje tem culto de ensino, né? Hoje à noite. O Cid Jacó. Na sequência da pregação de Conhecendo a Verdade. É, sim. Depois do culto no lado tem o Pocinho de Jacó. E tem à noite o culto de ensino. Fica na paz, fica com Jesus. Deus abençoe.